Pedro Andrade, prazer estar aqui. Me conte tudo, não me esconda nada. Combinado. Eu fiz faculdade de jornalismo, eu sou apresentador de TV aqui e nos Estados Unidos, mas a minha paixão é gente. Eu acho que tem gente que gosta de bicho, tem gente que gosta de esporte. Eu gosto de conversar, eu gosto de gente. Então, eu tento não colocar um título, porque eu fico com medo que isso me distancie um pouco das pessoas com quem eu falo nos programas. Então. Esse desenvolvimento veio da praia, literalmente, do Leblon ali e tal? Pois é, eu sou carioca, mas já moro em Nova York há 17 anos, 18 anos, o tempo passa rápido. Uhum. Né? Mas tenho família norte e nordeste, tenho um orgulho absurdo de ser brasileiro. Eu acho que, tanto no meu trabalho americano quanto na TV brasileira, o fato de eu ser brasileiro me ajudou demais da conta. Quando eu vou ao Egito, quando eu entrevisto alguém em Cuba, quando eu vou ao leste europeu, lugares que passam por um certo anti-americanismo, uhum. quando eu tenho um passaporte, o fato de eu ter um passaporte brasileiro, na verdade, faz com que as facilita. Pessoas se abram muito uhum. mais para mim. Mas você tem quase um primo aí que você me falou, um familiar, uma raiz aí também, uma ramificação. Que primo é esse aí? Que primo mineiro é esse aí? Olha, é engraçado, porque eu acho que às vezes a vida presenteia a gente com certas pessoas que elas não têm a relação de sangue, mas existe admiração, existe amizade, existe mesmo uma conexão especial. E eu tenho a sorte de ter conhecido o Lucas Mendes, né, que é o âncora do Manhattan Connection, alguém que eu admiro, alguém que eu adoro. E ele é mineiro antes de ser qualquer coisa. E é um privilégio estar no Manhattan Connection, né? As pessoas falam, ah, como é que você senta lá com aquelas feras, com aquelas cobras. Eles me acolheram de braços abertos. Eu acho que não... Eu tenho a humildade de falar que não acho que seja uma conquista minha, necessariamente, mas o fato de ter trazido uma voz mais jovem para a bancada realmente acabou dando muito certo. Então me conta aqui o que você nunca contou. Que dica que você daria para Nova York, que é o lugar que você vai que você não conta para ninguém? O lugar que eu vou que eu não conto para ninguém, mas aí você existe vai. Existe isso. Se eu tiver que dizer um lugar em Nova York para você ir, que ninguém conhece, e agora todo mundo vai conhecer, existe um bar chamado Little Branch. Onde? No West Village. Eu morava do outro lado da rua, morei durante 6 anos, e eu ficava me perguntando, que fila é aquela naquela porta velha ali? Eu não tinha a menor ideia. Eu falei, será que é cartório, departamento público? Mas não, é um bar encantador, se chama Little Branch. Agora, você experimenta mesmo, você é um andarilho, é um cara que tem um faro para perceber, para andar, e vai instigando, escrevendo seu diário de bordo, exatamente em cima disso aí, de ver alguém dar uma dica, como é que é que você constrói realmente essa pauta aí? Né? Olha, eu tenho com certeza mais defeitos que qualidades, mas se tem uma qualidade minha da qual eu não abro mão, é a curiosidade. Desde moleque eu sempre fui xereto. Parejou? E eu sou curioso, eu me pergunto o que, que será que eu vou achar lá, será que vale a pena entrar, como é que eu entro, quem que eu conheço. Então, para mim, isso guia minha vida, guia minha profissão, não só com relação a dicas, mas com relação a lugares conflitados, se eu vou entrevistar um refugiado da Coreia do Norte, como eu fiz no capítulo da Coreia do Sul, se eu vou entrevistar alguém passando a crise migratória, por exemplo, refugiados sírios, isso tudo eu acho que dá certo porque existe essa curiosidade genuína minha com relação à vida agora dele. Eu tenho muito cuidado para não rotular o Pedro pelo Mundo de programa de viagem. Eu não acho que o Pedro pelo Mundo seja um programa de viagem. Eu não dou dicas, não é um programa de recomendações onde você vai saber onde beber a melhor marguerita na cidade do México. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Na verdade, é um programa sobre lugares passando por transformações irreversíveis e o aspecto humano dessas transformações. Uhum. Então, o que afeta alguém hoje em dia na Grécia, uhum. com certeza vai afetar a gente aqui no Brasil. A gente vive num mundo globalizado, o que acontece com o outro lado do mundo acontece com a gente, e eu espero que o que atraia o público, uma das causas do sucesso do Pedro pelo Mundo seja exatamente esse distanciamento da viagem como a gente imagina que ela seja, só para se divertir. Eu acho que é mais para a gente se entender, ver que o que nos une, de uma maneira geral, é muito mais forte do que nos separa. Mil lugares para conhecer antes de morrer. Se você indicaria quantos aí? Mil lugares para conhecer antes de morrer? Ah, esse é muito difícil. Não, há vários lugares. Aliás, eu sempre digo isso, o Pedro pelo Mundo, ele não tem o menor compromisso com a necessidade do telespectador
querer ir ao lugar depois. Há lugares que eu visitei, graças ao Pedro pelo Mundo, que eu não preciso voltar nunca mais. Já está visto, entendeu? E há lugares que realmente fazem com que eu queira voltar 500 vezes. Nem sempre meus destinos favoritos são os meus episódios favoritos. Mas eu diria que, por exemplo, se você quer um país... Eu gosto de lugares problemáticos. Eu fico muito entediado em lugares muito perfeitos. Então, Copenhague, por exemplo, é um lugar encantador, mas tudo está certo. Você não pode atravessar fora da faixa, você não pode beber mais do que deve. Já o Cairo, no Egito, Omã, Mianmar, Camboja, Sudeste Asiático, esses lugares que têm algum tipo de problema, eles me atraem mais. Pedro, é uma honra ter o Pedro na capa. A gente, né, foi um trabalho lindo que a gente fez, desde que a gente começou a falar em capa, no final de novembro, lá em Nova York. E tudo correu da forma que deveria correr. Voltei para o Brasil, finalizei outra revista minha, voltei para lá. Mandarim Oriental, em Nova York, cedeu a suíte presidencial para fazer a foto. Resultado, Pedro Pedreira, um fotógrafo de primeira categoria, muito amigo do Pedro, né? E um cara fenomenal. O cara está lá radicado em Nova York, bombando por lá, então o mérito é muito dele também. Agora, não tem como, Paulinho, dá errado, né? O cara boa pinta, culto pra caramba, fala bem, tem intimidade com a câmera, elegante. A defesa é sua, pra gente fechar. A defesa é sua. Olha, eu vou dizer, essa revista representa um momento muito especial na minha vida, na minha carreira, um divisor de águas, e não teria acontecido se não fosse graças ao Bruno. Então, para mim, eu acho que a química, a sinergia, a conexão que a gente teve muito rapidamente, eu acho que a gente tem uma visão muito semelhante, não só com relação à estética da revista, ao projeto, mas à vida. Então, para mim, é um prazer estar aqui, prazer. De verdade. Figura encantadora. Você prazer. Muito você obrigado. Também, tudo de bom. Beijinho, tudo de bom para você. Valeu.